Bom, Terrano, estou eu aqui. Eu, Slay, do canal Me Deixa Viver BR. Estou de máscara nesse momento, porque nós estamos no SESI, aqui no Gama DF, né? Está aí o Anderson e Luísa. Nós viemos até a unidade aqui, porque está tendo cursos gratuitos. Então, a gente que está nesse processo aí de ficar em casa, em tempo de pandemia, a gente tem que aproveitar, Terranos, as oportunidades, né? E a oportunidade é essa. O Anderson veio aqui, tá nesse momento ali, fazendo a matrícula dele, ó. Lá dentro, ó, naquele espaço ali. E nós estamos aqui, aproveitando a oportunidade, abraçando. Na caminhada para cá, pro Gama, eu peguei umas imagens aí do pôr do sol de Brasília. Apreciar esse sol maravilhoso aqui do Distrito Federal. Estamos felizes por estar compartilhando um pouquinho da nossa vida aí com vocês. Somos gratos aí por assistir os vídeos até o final. Uma coisa que eu tenho que ficar frisando sempre é lembrar vocês de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar com um amigo. De acordo com os likes de vocês, de acordo com o compartilhamento, vai estar nos ajudando aí, divulgando o nosso trabalho. Para quem chegou nesse momento, no meio desse vídeo, desculpa o barulho aí, Terranos, o portão está sendo aberto ali, ó, e está entrando um carro. Pronto, seguimos. Para quem está chegando agora no canal, o portão tá fechando. Quem tá chegando agora no canal, que não me conhece, eu sou a Zisley, do canal Me Deixa Viver BR. Eu, Zisley, meu esposo Anderson e Luísa, nossa filha. A ideia do nosso projeto aí é viajar dentro de uma Kombi, de um motorhome, de um carro, adaptar uma casinha aí para estar vivendo algumas experiências nas estradas. Algumas experiências conhecendo aí o território brasileiro, né? Os 27 estados aí do Brasil, mais de 5 mil municípios, enfim. Se esse vídeo chegou até você e você gostou do nosso, da nossa história, se você quiser acompanhar, se inscreva no canal e acompanhe, que aqui vai ter vários momentos agradáveis para vocês. Bom, Terranos, a galerinha tá saindo aqui do curso, ó. Uns entrando, uns saindo, outros chegando aí para fazer matrícula, e é isso. O nosso conteúdo é diverso, nós somos criadores de conteúdo, então, assim, não tem um ponto específico. Realmente é baseado no nosso dia a dia, imprevisível. As coisas acontecem, independente do lugar, né? E as coisas estão acontecendo constantemente. Nós estamos aqui compartilhando um pouquinho para vocês aí da nossa vida. A nossa música do canal é Liberdade, Liberdade Me Deixa Viver. Nós escolhemos a música, já escolhemos o nome da nossa combosa, que é Marcelina. E o nome do canal também no YouTube e no Instagram foi escolhido por essa gatinha ali, ó. E ela teve a ideia da música, a ideia do nome do canal, e é isso. Eu tô olhando esse pessoal passar aqui, me lembrando de como, quando eu comecei a estudar, ser jovem é muito bom, a gente se preocupa somente com o estudo, não tem muitas outras responsabilidades, igual quando a gente constrói uma família, que tem as responsabilidades de cobrir dívida, cobrir custos, né? Cobrir aí o fisiológico mesmo, que é a vida no dia a dia, manter a água, a luz, o aluguel, o telefone, a internet. Quando a gente é jovem, a gente só estuda, a gente só dorme e assiste TV e sai pra balada com os amigos. Quando a gente fica adulto é muito diferente. E olhando esses jovens aqui, eu tô lembrando disso. Muito legal, Terranos, olhem isso. Isso é ser jovem, Terranos.
as imagens da galerinha aí. Conversando, se divertindo. E a galerinha tá indo embora. O Anderson tá demorando ali, Terranos. Já tem ali mais de 20 minutos que ele tá dentro da sala, tá preenchendo algumas documentação do curso aqui. É gratuito, tá? E vamos esperar mais um pouquinho. Fala oi com Terranos. Eu já sentei numa mesa dessa. Hã? Eu já sentei numa mesa dessa. Hã? Já. Quando eu tava no primeiro ano, eu já sentei. Já. Enquanto isso, o papai tá lá se preparando. Mãe, pra que isso? Hã? Pra que isso? O quê? Isso aí. É o curso que seu pai vai fazer? Gente, isso aqui tem cara de vacina. Mãe, mostra aqui, pessoal. Isso aqui tem cara de vacina ali, ó. Pessoal, Terranos, para quem não tá conseguindo identificar, aqui é o SESC Senai. Gente, no Gama DF. Eu vou entrar pra lá. Senai no Gama DF. Olá, o Anderson. Mostra ali rapidinho ali atrás. Vou mostrar pra vocês um giro. Gente, eu achei que era um negócio de vacina ali atrás. Aqui é um ambiente de curso, gente. Por isso que eu fiquei com medo. Gente, e aqui é grande, Terranos. Gente, tem medo de vacina, né? Aqui já, em Brasília, já são 18 horas já. Falta 10 minutinhos. Então já é quase noite. A Luísa... E o papai dela tá ali se preparando e eu tô aqui também com vocês, do outro lado da câmera. Gente, eu vou contar um negócio. Eu peguei um negocinho de fruta aqui, ó. Esse potinho aqui, aí eu tinha certeza que eu tinha botado chiclete aqui. E tem chiclete aí dentro? Abre aí. Não tem chiclete, Terranos. Gente, eu tenho certeza que... Não, tava pesado. Tava pesadinho. Aí eu achei que tinha chiclete. A Luísa esqueceu o chiclete em casa, Terranos. Foi, Luísa? Foi. Enquanto isso, o papai tá ali esperando. Terrano, será o que é que ele vai fazer? Depois eu conto pra vocês. A Luísa toda comportada aí, ó. Uma delas morre de medo de vacina, que eu sou uma delas, né, mãe? É. Não, quando a vacina toca a pontinha, eu começo a gritar lá, né, mãe? Hã? É o que, filha? Quando a pontinha da... Tá, do negócio lá que a moça bota aqui? Da vacina. É, a vacina. O que que tem? Eu já começo a gritar lá na sala. E a moça um dia falou assim: você quer levar 10 vacinas? Eu falei, não, chorando. Então ela disse: calma. A Luísa tem medo de vacina, Terranos? Dói muito? E eu e Luísa conversando. E enquanto isso, o papai tá e a tá ali na expectativa ainda, sendo. Thank you.
Ó, a terra no ele saiu já. E aí, amor? Conta aí. Matriculei no curso de sistema de segurança. Sistema de segurança? Começa quando? Eu não tenho data para começar, mas semana que vem provavelmente deve começar. Deve estar o link, o Playzone, o link de matrícula. Deve estar o link certinho, a plataforma também começar. É online, né? É online e semipresencial para prática. Semipresencial é a área dele, né? E... instalador de sistema de segurança. Olha que legal. Nós estamos aqui no SESC, olha que legal. Vou mostrar para vocês aqui o ambiente. E ó, quem quiser fazer esse curso, está tendo vaga. É só vir aqui no Senai do Gama e fazer a matrícula. Para o Gabriel aqui na entrada. Vim de máscara e com a caneta azul portátil na mão. Cada um com sua caneta. E fazer esse curso, está tendo vaga ainda, viu? Tá vendo, Terranos? É isso aí, Terranos. Seguiremos. É o que temos para hoje, nesse momento. Vamos sair agora do estabelecimento e vamos para a casa da vovó Zulene, né? Tchau, Terranos. Estamos saindo já. Nós vamos para casa da vovó Zulene agora. E deu tudo certo no curso do Anderson Terranos. Ele tá ali com o Lu. Pelo menos cobriu as expectativas. Demorou, né, Luísa? Fazendo cadastro. Terranos, paramos aqui no mercadinho. E do lado de que, Terranos? De uma Kombi. Essas Kombi nos persegue. O Anderson entrou ali no mercado para comprar o que, Luísa? Farinha. É, farinha. Nós estamos indo para casa, voltando do Gama. Gente, eu amo lasanha. E vai ter farinha lá em casa com lasanha. Oxi. Eu amo lasanha. Nunca vi comer farinha com lasanha, mas meu marido gosta, né? Fazer o quê? Eu gosto também, gente. Gosta, né? E aqui, Terranos, ó, uma combosa, coisa mais linda. Eu vou abrir aqui, ó. Mostrar pra vocês, ó. Tá linda. Tá aqui na BR. Anderson voltando depois de meia hora depois, Terranos, ele trouxe a farinha. Trouxe a farinha. Nossa. Amor, do nosso lado aqui é um combosa. É. Não tô ensinando, não. Desistimos de ir pra casa da mamãe, agora vamos pra cá. Nossa casinha, né, amor? É. A combosinha aí, Terranos, bonitinho, ó. Mercadinho, estamos saindo aí agora. Vamos embora. Chegando em casa e fechando o dia de hoje. Só sai, Lulu. É isso aí, Terranos. Agora eu vou entrar em aula. O céu tá lindo. Olha lá a lua. Olha que linda. A lua. O Anderson tirando as compras dali do carro. E a Luísa saindo do carro. Bora, filha. Subir? Tem como segurar aqui? Tem. Não, sim. Né? Chama. Madrezão, nosso fotógrafo predileto. Nosso canal do YouTube, os Terranos. É. O nosso fotógrafo. Esse fotógrafo é o André. É o André, fez fotos pra nós aí. Fez fotos pra gente no nosso casamento há 9 anos atrás. E uma coincidência, eu encontrei ele aqui no mesmo condomínio que a gente. Nós moramos aqui no condomínio do Total Ville e nós encontramos o André depois de 8 anos. Gente, que história incrível. Então é isso, Terranos, ele é fotógrafo, ele é especialista nessa área, faz cobertura de casamento, todas essas coisas aí.
E se você quiser ir atrás de um profissional aí, só contatar ele aí, gente. Eu não tô ganhando nada por isso, não. Lulu aqui, nosso condomínio lindo, maravilhoso. Mostra a lua, gente. A lua tá linda, já mostrei, filha. Lá, ó, a lua, ó. Tá crescente, o Anderson continua ali. Deixa eu ir lá ver o que, que eles estão aprontando. Olha, vou estar pegando o contato do André. André? Olha aí, Terranos, nosso fotógrafo predileto, André. Dá um oizinho aí. Ele que, bom? Que cobriu a gente aí tranquilo. No nosso casamento, né, André? Com certeza. Há 9 anos e a gente se reencontrou, que legal. Com certeza. Nosso parceiro aí, nos contate aí e... Chame ele, que ele é um dos melhores aí da Obrigado, praça. Obrigado, hein? Valeu. Abraço. Até mais, André. É isso aí, gente. Então vamos entrar ali, Terranos, porque é hora de estudar. Uma futura advogada tem que estudar, né, Terranos? Eu sou da área da advocacia aí. Uma das muitas áreas que eu já fiz aí, tô nessa aí pra... O meu foco na faculdade mais é pra conhecimento mesmo, assim, como eu sou formada em outras áreas, já levo a vida aí de secretária executiva há alguns anos, né? Eu tô saindo, tô estudando, tô fazendo aí a faculdade de Direito, né? Mas é meramente conhecimento, né? Se eu vou atuar na área ou se eu não vou, isso é uma outra questão, um outro momento da minha vida. Nesse momento eu tô focada em estudar e estamos focados, eu, Anderson e Luísa, no nosso projeto. Agora atrás ali, eu já até gravei isso, mas vimos Kombi. Nós estamos na fase aí de definir em que área a gente vai, se é para Kombi, se é para van. Tá muito difícil essa decisão por conta de valores, custo da viagem, que provavelmente vai ser alta. E na Kombi, de acordo com os nossos estudos, é mais em conta. Então, assim, uma coisa que a gente não decidiu, que carro a gente vai pegar. Nós vamos anunciar o nosso carro para venda, né? Tá ali atrás, ó. Depois nós vamos fazer um tour nele. É um Virtus de 2019, o ano dele. A gente vai vender para começar a investir aí no nosso projeto. Quanto tempo vai durar também não sabemos. Tá incerto por conta da pandemia. E estamos aqui, temos, seguindo. Vamos tentando aí. Não sei por quanto tempo, eu só sei que eu tô muito feliz com cada conquista, com cada coisinha que tá se encaixando. Agora eu aprendi a mexer no sistema pra editar os vídeos, eu não sabia nada, uma pessoa totalmente leiga, não entendo de tecnologia. Mas tô aprendendo, tô estudando, o Anderson tá me ajudando muito nessa área e a gente tá se esforçando para fazer o melhor e levar o melhor para vocês. Então, o que a gente diz? Se inscreva no canal, deixa seu like, compartilhe com um amigo e venha viver essa aventura. Acompanhe nossas histórias. Esteja conosco aqui. E outra coisa, lembra de ativar o sininho. Por quê? Quando você ativa o sininho, todas as notificações dos nossos vídeos já vai para você. Aí você não perde nenhuma história, nenhum momento vivenciado, porque a nossa vida não é coincidência, é momento cidência e Jesus cidência. Segremos. Olha lá, o Anderson tudo tá. Tudo no meu canal também, viu, gente? A Luísa também tem canal, gente. Olha lá o Anderson. Cadê ele? Cadê o amorzão? Tá ali. O André já foi embora e o amor tá vindo. Pra gente fechar a noite. Tô esperando ele aqui. Tirei a máscara, porque nós já entramos no condomínio, já vamos entrar em casa. Então não tem problema, Terranos. Já tirei a máscara, já saímos da rua. E o Anderson tá demorando. Lá vem ele com as compras. Gente, é só pouca coisa. Só um... Ele disse que comprou, tipo... Farinha e laranja. Olha, Terranos, aquela van ali, ó. E cabeça de trigo. Nós já fomos namorar aquela van lá, mas não pegamos, não fizemos nenhum tour nela ainda. Não. Entrando em casa. E tá escuro. É isso aí, Terranos, segredos. E fechando a noite, o Anderson dando uma boa noite pros Terranos. Boa noite, Terranos. Até a próxima. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. E a jantinha
temperadinha, feita pelo Anderson. Amo olha, lasanha. Caprichada. E a gatinha dando boa noite. Boa noite. Tchau, Terrano. Tô estudando e jantando. Até o próximo vídeo.